Dessa vez tá fácil, né? Óbvio que tô aqui. Da outra vez vocês não me viram. Fala, galera. Aqui é o King. E bom, por que eu tô com tão pouco tempo de vídeo? Hoje vai ser mais um daqueles vídeos de idiotices. Mas antes eu vou dar uma mijada e já volto. Voltei. Não sei se vocês sabem, mas daquele frame pra esse passaram-se meia hora. E corte uma coisa maravilhosa, velho. Porque, tipo assim, vou fazer um corte longo aqui. Vou pausar, vou fazer alguma coisa, vou voltar. Vocês vão ver. Viu? Eu fui, sei sincero, tô até suado aqui, velho. Fui jogar uma bola, bati um barba, pô, voltei. Até escurecer um pouco. Eu não sei se vocês perceberam aquele um negócio que tem ali novo no estúdio. Aí, corte é uma coisa maravilhosa, velho. Agora eu vou fazer um corte, por exemplo. Eu vou acabar esse vídeo. Aí, pô. Não, eu vou pausar o vídeo e vou deixar o celular aí. Vou dormir, porque já tá quase de noite. Vou dar uma cochilada. Aí no dia seguinte eu volto pra vocês. Viu? Voltei. Daquele frame pra eles passaram-se umas 8 horas. Sério, não dá nem pra notar, né, velho? Corte um negócio para. Vou até botar uma camisa, velho. Porque tá me incomodando com esse short curto sem camisa na câmera, não sei. Aí eu pego logo a camisa de manga num estado, numa cidade que faz 40 graus por dia. Enfim. Nada se compara. Temperatura média de Salvador é de 40 graus, média. Média. Isso é. Se eu não me engano, é somando o dia com a noite e dividindo por 2. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Enfim, aí, eu tô falando que corte, velho, corte maravilhoso, eu adoro corte. Por exemplo, agora eu vou fazer um corte curto. Daquele último frame pra esse, passaram-se 1 minuto. Não sei se vocês estão confiando muito em mim, velho. Mas não. Ah, velho. Vocês têm que me dar ideia. Peraí, que tá me incomodando um pouco isso. Acho que é assim, tá bom? Tá ótimo. Ó. Que aqui, velho. Posso dar. Vou esconder aqui, ó. Vamos ver. Deixa eu ver se vocês não conseguem me ver. Manda esse print pra algum amigo seu que não me assiste. Pede pra ele achar. Pede pra ele me achar aqui. Sério. Tira print todas as vezes que eu me escondi. E pede pra ele me achar. Véi. Geralmente no idiotice. Por que eu falei geralmente se só teve um? Até agora esse é o segundo. Mano, minha camisa é muito mais longa que meu short. Eu vou trocar de short. Já volto. Pronto. Ó, aquele último frame pra esse, passaram-se 3 minutos. Eu tô viajando aqui nos... Que calor. Como é que... Peraí. Galera, tira um print desse momento e do momento que o vídeo começou. Quando a gente chegou nesse ponto... Ah, véio, não se esqueça de compartilhar esse vídeo pra mais pessoas darem risadas. E nossa meta, 200 inscritos até o final do ano. Acho que a gente consegue, hein? Ó, se a gente bater essa meta, além de eu pintar a sobrancelha e fazer outra placa personalizada, aquela dali vai sair dali, eu vou fazer um vídeo com as roupas de Nicole. E aí, tá pronto.
foto já. Vou fazer um vídeo com as roupas de Nicole. E Nicole vai estar com minhas roupas. Ei. Na moral. Vocês ainda colecionam carta Pokémon ou sou só eu, doente? Mas eu não compro mais, eu só tenho uma coleção aqui. Ó, aqui, ó. Uau! Tá aqui dentro. Véi, não tenho mais ideia nenhuma do que falar. Acho que eu vou continuar falando sobre cortes. Na moral, esse eu acho que vai ser o segundo melhor vídeo do canal. Vai perder só pro Idiotices 1. Aí o Idiotice é o tipo de quadro que vai ficando cada vez pior. Mano, se vocês se enjoarem, me falem. Se tiver, tipo, muita gente falando, já enjoamos, cria um quadro novo. Eu crio. Só falta ter criatividade. Véi, vai sair um vídeo sobre hipocrisia. Hipocrisia. Mas eu já vou dar um spoiler, véi. De uma coisa que eu não gosto. Sabe, geralmente é menina que fica lá na sala de aula. Aí que fica berrando a palavra silêncio. Aí eu fico tipo, você tá fazendo mais barulho falando silêncio do que o que tava antes. Aí é o velho ditado, se você quer silêncio, você faz silêncio. Só não vou largar o arroba aqui, velho, porque se eu largar o arroba, ferrou pro meu lado. Mas vai indireta aí. Você que é, você sabe que eu tô falando de você. Você sabe. Sabe sim. Mas tem menino também, tem menino também. Não vou ficar favorecendo os meninos, não. Tem menino também. Só que é mais menino. Vou ligar o ventilador. Ai, bate meu pé. Meu pé tá doendo muito. Vou passar uma água, peraí. Não vou nem dar corte. Peraí, eu tô em cima da minha cama. Ah, é outro burro. Véi, na moral. E aquele cara que tá no meio da treta e fala, tipo, na moral, véi, vocês estão tretando por um negócio besta desses. Dá pra entender essa galera top. Tipo meu amigo Lucas, hein? Lucas, larguei a roupa mesmo, viu, Lucas? É, ele, esqueci. Ah, lembrei! Ele falou bem assim, ó. Esqueci. Peraí. Ele falou bem assim, ó. Vocês devem ter tirado zero, porque vocês acabam a prova tão cedo que... Ah, acaba no horário mínimo, deve ter tirado zero. Sabe quantas horas ele acabou? No horário mínimo. Parabéns, Lucas. Você é o gênio da atualidade moderna. Gênio. Bem, antes de um vídeo acabar, eu quero falar obrigado a vocês que sempre comentam nos meus vídeos, sempre dão like e sempre compartilham. Porque nossa meta é de 200 inscritos até o final do ano. Se a gente conseguir, eu já falei o que a gente vai fazer. Se você não sabe, volta o vídeo, vagabundo, porque não prestou atenção. Mas enfim, aí eu quero mandar um coração aí, velho, pra Pontinho no Jota. Esqueci o nome do canal do outro. É, eu acho que a outra é Aku-chan. Mas eu esqueci o nome do seu canal também, porque tá muito complicado agora. E eu esqueci o nome do outro. É um CHB, eu acho. É um negócio CHB. Quero mandar um coração pra esses caras, porque eles são os melhores. Eles sempre comentam nos meus vídeos. Ah, valeu, na moral. Mas enfim, se você gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve. Eu sou o King e eu estou indo embora. Tá vendo daquele corte pra eles passarem 48 horas? Eu tô com a minha roupa que eu já dormi, acordei e dormi de novo.